amigo da sublimação, mais um vídeo da Fortúria. No vídeo anterior a gente fez um azulejo para QR Code, tá? A gente agora vai fazer um mosaico de pastilhas do azulejo aí. A pastilhinha. Isso aqui, se eu não me engano, é 4,5 por 4,5, né? 4,5 por 4,5, é isso mesmo. Vai fazer, ó, virou febre, figurinha. Quem é que não conhece alguém que tem um álbum? Né? Provavelmente você que está assistindo tem um álbum. Então, virou febre aí a figurinha da Copa. A gente vai fazer um mosaico de pastilhas com a figurinha do Neymar, que é a figurinha mais procurada aí no mercado. Né? Vamos lá. Ó, antes de começar o vídeo, um recado rápido. A gente vai ter um curso presencial de sublimação. Você que quer participar, o link está aqui embaixo. Próxima turma é em outubro. Agora vai ser a última turma do ano. A próxima turma só em janeiro. Okay? Porque dezembro fica bem complicado de a gente fazer curso. Novembro também, que é uma correria muito grande. Então, próxima turma só em janeiro. Se você quer fazer o curso presencial, é aqui em Recife. É o dia todo de aula. Lembrando que quem compra qualquer prensa, a prensa plana ou de caneca, ou prensa giro, ou prensa de bottle, ganha 50% de desconto no curso. O curso é valor de custo. A gente não tem objetivo financeiro no curso. O objetivo lá é capacitar as pessoas para poder ela começar um negócio e aí começa a fluir, começa a girar, começa a comprar material e a gente ganha aí nesse retorno. Ok? Vamos lá. Ó. E, como eu falei no vídeo anterior, a gente não tem cursos em outras cidades, apenas em Recife. Já temos uma estrutura montada para fazer o curso. Temos auditório próprio, uma estrutura própria para poder fazer o curso. Não tem como levar esse curso ainda para outras cidades. Vamos lá. Ó. Estou aqui com a impressão, tá? Papel Ravi fundo azul, tinta sublimática Fortúria, perfil de cores da Fortúria, foi impresso numa Epson L3250. Receitinha de bolo, ok? Então o que, é que eu vou fazer aqui? A gente pegou aqui, ó, 12 pastilhas, tá? Para a gente montar um mosaico. O mosaico, né, você pode, eu estou falando com pastilhas aqui, mas você pode montar com vários outros materiais. Aqui a gente fez de propósito o seguinte, ó, para você não repetir em casa, a nossa figurinha ficou menor do que a imagem. Isso não fica legal, tá? Isso é propósito, tá, para mostrar a você como é que fica se você acontecer. O que é o ideal você fazer é você posicionar aqui as pastilhas. Eu quero fazer com 12 pastilhas. Eu vou posicionar as pastilhas. Procura sempre manter aqui, ó, a direção das pastilhas. Então, você, o que você vai fazer aqui? Você vem para cá, vai montar. E você vai vir com a régua, medir. Ao medir, você vai jogar lá a impressão um pouco maior. Bota aí meio centímetro de cada lado. Sobrando, estourando, para não acontecer isso aqui. Ok? Então, ó, eu vou posicionar aqui. Deixa eu tentar alinhar ele aqui. Aqui eu já alinhei a altura, que tá ok. Vou posicionar aqui agora só a lateral, pronto. Vou juntar todos eles aqui, ó, um perto do outro. Mais ou menos aqui na distância. Aqui já tá passando um pouco. Qual o bizu aqui? É você usar sempre o da ponta para você olhar. Ó, eu afasto ele aqui, então eu sei o quanto ele está sobrando aqui e o quanto ele está sobrando lá. Eu vou fazer aqui a mesma coisa. Está sobrando um pouco aqui, está sobrando um pouco lá. Aqui a mesma coisa, está mais ou menos aí no mesmo espaço. A gente consegue fazer, ok? Então, ó, deixa ele bem alinhado, tá? Quanto mais alinhado, mais perfeito vai ficar. Vou jogar o teflon aqui por cima. E vou dar pressão alta. 200 graus. 320 segundos. Ok? Pressão alta. 200 graus. 320 segundos. E dou aqui a pressão. Alan, tô vendo que você está fazendo várias pastilhas ao mesmo tempo. Tem problema? Não, não tem problema. Como a pastilha é pequena, qualquer imperfeição ali, ela é muito curtinha para poder ser afetada por qualquer desnível.
Quando você vai fazer um azulejo desse tamanho, por exemplo, eu não posso chegar aqui e botar quatro azulejos. Por quê? Porque se um azulejo desse for mais grosso de qualquer um outro, ele causa ali um calço e evita com que os outros sejam sublimados, ok? Então, tente, quando for o azulejo for grande assim, não fazer isso, que é juntar vários e bater de uma só vez. Primeiro, ali eu estou juntando 12 pastilhas e está dando um pouco maior do que esse aqui. Ele está dando ali, acredito que um 20 por 25, tá? Quando você faz aqui, ó, bota 4 azulejos desses, por exemplo, 20 por 20 aqui. Esse aqui é o 15 por 15, se não me engano. É isso mesmo, 15 por 15. Quando você bota aqui, ó, 4 azulejos, primeiro, você está pegando uma área muito maior. Vamos, quem assa bolo aí em casa, se você faz um bolo de 500 gramas, ele leva X tempo para assar. Se eu faço um bolo de 5 quilos, ele leva muito mais tempo para assar. Aqui é a mesma coisa. Se eu boto uma peça, 320. Se eu for encher isso aqui de azulejo, é muito mais azulejo que eu vou ter que aquecer. Automaticamente eu preciso aumentar o tempo que a máquina vai levar para aquecer esse material, porque senão ela não consegue aquecer, ok? Então evite sempre fazer isso aqui, ó, juntar um com o outro, fazer aqui um mosaico para bater de uma vez. O que é que você pode fazer? Alan, mas eu vou bater aqui um mosaico com dezenas de pedras. Não tem problema nenhum. Eu vou montar aqui ela e vou numerar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou numerar atrás. Vou pegar cada arco de cada uma. Vou empacotar cada azulejo. Vamos supor, peguei essa arco. Vem aqui, ó. Botei ele pra cá. Eu posso passar uma fita e numerar. Número 1. Vem pra cá. Pega a arte 2, bota para cá, número 2. Porque no Corel lá você tem a opção de você recortar. Quero fazer um mosaico de 1 metro por 2. Dá para fazer? Dá. Quero fazer de 10 metros por 20. Dá para fazer? Dá. Tem clientes que fazem mosaico com centenas de azulejos, ok? Basta você dimensionar lá a imagem com uma qualidade muito boa, porque quanto maior a imagem, melhor tem que ser a resolução. Segundo ponto. Você vai ter que definir lá na imagem qual vai ser a junta de divisão ali entre um e outro, né? A linha divisória. Você bota ali sempre 1 milímetro entre um azulejo e outro para poder ele dar um espaçamento na arte, porque senão fica cortado. E você definir lá em qual tamanho ele vai cortar aquela imagem, ok? Tem uma imagem 1x2. Quero dividir ela em pedaços de 15 por 15. O Corel faz isso para você. Vai lá, divide tudinho. Tá? É muito fácil, muito tranquilo de fazer. E cada arte você vai numerar ela. Pronto. Numerei, vou fazer os azulejos, numerado, acabou. Vou bater um por um, depois é só montar o quebra-cabeça. Não tem muito o que fazer. Tá? Então dá para fazer tranquilo, mosaico. Mosaico, quando eu estou fazendo aqui em pastilha, você pode fazer em azulejo. Tem muito cliente ganhando dinheiro como? Veja que negócio diferente e um valor agregado lá em cima. Fazer quadros em mosaico de azulejo. O cara pega um quadro, emoldura o quadro, só que o quadro não é uma tela impressa. São azulejos montados em um mosaico que você vai montando. Outro ponto, por exemplo, você pode pegar aqui e não necessariamente fazer todos eles 15 por 15. Eu posso usar aqui, ó, 15 por 15, 15 por 15 e um 20 por 30. Vai dar basicamente o mesmo tamanho. Então você vai montando com também tamanhos diferentes de azulejo. Você vai tornando aquilo ali bem diferente. Então, existe um mercado muito gigantesco aí que pouca gente explora, que é o mercado de mosaico de azulejo, ok? A gente falou no vídeo anterior sobre o mercado de QR Codes para pontos comerciais. Eu estou fazendo aqui uma pastilhinha de 4,5 por 4,5, mas você pode também fazer isso aqui, ó, um QR Code aqui e grudar na mesa do cara lá do bar. E o cara, o cardápio tá aí no QR Code, ó. Entendeu? Então existem N possibilidades de você ganhar dinheiro. É só botar a cuca para pensar
Porque existe um mercado absurdo aí que está sendo muito pouco explorado. Tem muita gente brigando. Ah, meu concorrente aqui faz caneca muito barata. Cara, procura diferenciar do cliente, do teu concorrente. Olha, tá batido aqui. Vou ter que pegar aqui a luva para manusear, porque senão tu já sabe, né? Naquela temperatura maravilhosa e torar. Fazer o seguinte. Perfeito. Deixa eu fazer o seguinte. Vou ter que fazer assim. O monstro derrubou aqui. Fiz uma bela de uma cagada. Mas vamos lá. Quebrou um ali, mas. Vamos tentar montar aqui. Ó. Olha. Durou um. Bota assim. Assim. Esse aqui é aqui. Vou apanhar aqui para poder botar esse negócio. Aqui, aqui. Esse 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 aqui, aqui. Ué, ficou massa. Deixa eu pegar esse que caiu. Ui. Fiz a bela cagada de derrubar tudinho, mas tudo bem. O importante é mostrar aí, ó, como consegue fazer. De certa forma, a borda branca ficou parecendo de fato uma figurinha. Aí, ó. Vê como fica legal. A grande vantagem do importado é que as bordas são perfeitas, então casa muito perfeitamente. Fica muito legal. Deixa eu alinhar aqui, ó. Pronto. Perfect. Como eu falei, como aqui é pastilha, dá para fazer de boa. Se você vai fazer em azulejos maiores, não dá para bater tudo de uma vez só, que você vai ter problemas, tá? Então, como você vai fazer em azulejos maiores, tenta dividir. Alan, vou fazer o 10x10, que é o pequenininho, que ele é menorzinho aqui. Dá para fazer aqui? Dá. Se você consegue dar um espaçamento aqui, uma regra básica. Se eu consigo dar o espaçamento de um outro azulejo e botar um aqui, zero bronca. Aqui eu não conseguiria, porque o outro não cabe. Então nesse caso aqui, eu não sublimo dois numa batida só. Se eu consigo fazer, se ele é pequeno, vamos supor que o azulejo é menorzinho, e eu consigo botar aqui três, então eu tiro esse e tenho um espaço aqui para bater. Vou bater embaixo, mesma regra. Se eu consigo botar três, eu tiro aqui, porque eu vou ter um espaço aqui grande entre um e outro. Então, dando esse espaçamento, vai evitar que um interfira no outro. Ok? Então, é bem tranquilo você bater. A técnica é basicamente a mesma. E o resultado fica top no final. Tá aí, ó. Figurinha da Copa. É impressionante como essas figurinhas estão fazendo sucesso. Eu fico abismado. Eu passei no shopping um dia desse, meu amigo. Era gente trocando figurinha. Vamos embora. Aproveitar aí a onda e ganhar dinheiro. Forte abraço, fique com Deus, até a próxima.